confecção desses figurinos, a gente fica por volta de uns 2 meses em ateliê, fazendo modelagens e costurando. São por volta de uns 150, 180 figurinos, que depende muito das cenas, de quantos atores vão entrar em cada cena. A Elis tem quase 30 roupas nesse trabalho, nesse figurino. Temos também várias trocas de couro em vários ambientes, do couro dos bailarinos. E eu estou adorando trabalhar com a Layla. A Layla é um azogue igual a Elis era, né? Acho que elas em comum têm o azogue, o timbre da voz e a altura, né? Estou adorando esse trabalho de ver baixar a alma de Elisa aqui. Está sendo muito bom para mim. Acho que esse é o desafio, né? A primeira coisa que me passaram é que os atores não se pareceriam com o personagem. No caso da Layla em específico, foi um desafio ainda maior, porque a princípio eu cortaria, pintaria, alisaria o cabelo dela. Tudo vai ser feito com perucas. Eu estou muito satisfeito, eu acho que vai ser um trabalho primoroso, eu acho que é muita responsabilidade num personagem tão importante quanto a Elis, tão significativo para nós brasileiros, e eu fico muito feliz de estar fazendo parte disso.